Fala galera aqui do canal, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Leonardo Hadi e hoje eu tô vestido com esse óculos maravilhoso pelo seguinte motivo: a dica de hoje é sobre natação. Isso mesmo. Qual dica vai ser? A dica vai ser a seguinte: a dica ou a dúvida, né? Melhor dizendo assim. Qual é a respiração correta do nado crawl? Como assim respiração correta? Você acha que tem uma, duas, três, quatro? Enfim, e eu vou estar falando sobre isso hoje com vocês. Espero que esse vídeo seja bem esclarecedor e tire as dúvidas. Se você não é inscrito, seja bem-vindo, já vai se inscrevendo aqui embaixo, deixa aquele like para a gente ver que vocês estão gostando do conteúdo e qualquer dúvida pode comentar aqui embaixo, beleza? Então bora pro vídeo depois da vinheta. Bom, galera, então mais uma vez, se você não é inscrito, seja bem-vindo ao canal, tá? Eu sou o Leonardo, eu sou atleta de natação, mas especificamente maratona aquática, beleza? Sou professor aqui em Ilhabela. Se você um dia vier visitar a gente aqui, será muito bem-vindo para fazer uma aula conosco no mar, beleza? Instagram tá aqui embaixo, qualquer dúvida, podem ficar à vontade. Então vamos lá, o nado crawl, ele tem variação de respiração? Para maratona aquática tem umas duas, três respirações de variação. E para a piscina, tem também algumas variações. Porém, a respiração correta, dinamicamente, seria a respiração lateral, aquela que a gente deita a cabeça. Mais para frente, eu pedi para o meu pai hoje fazer alguns exemplos, eu vou estar mostrando aqui na prática para vocês, então acompanhe o vídeo para vocês entenderem melhor. Mas é o seguinte, na maratona aquática, tá? Maratona aquática, para quem não conhece, é a natação em águas abertas, rio, lago, represa, mar, enfim, qualquer ambiente que tenha uma quantidade de água muito maior do que uma piscina é considerado águas abertas, ok? E na piscina, todo mundo já conhece, tem as piscinas semiolímpicas de 25 metros e as piscinas olímpicas de 50 metros. Existe piscina maior? Não sei. Existe piscina menor? Sim, piscinas de 12,5, de 20. Enfim, tem variações, mas as principais são semiolímpica 25 e olímpica 50 metros. Até aí, ok? Nado crawl, provavelmente se você está assistindo esse vídeo você conhece, é aquele famoso nado mais rápido. Quando a gente fala em nado livre, o que se nada é o nado crawl, tá? É aquele que o braço vem e vai. Eu vou demonstrar aqui em breve para vocês. E na maratona aquática, a gente tem algumas variações de respiração. A primeira é a respiração normal, que é a respiração lateral. Tem a respiração frontal, que é onde a gente faz a navegação, enxerga para onde que a gente quer ir ou qual que é o objetivo. E a respiração frontilateral, que é onde a gente só olha e vira a cabeça de lado, finalizando para poder pegar o ar com a boca. Ok? Agora o que eu vou falar são as respirações na piscina. Na piscina a gente tem aquela faixa azul no fundo, então teoricamente não precisa de navegação, fica olhando para frente, tá? Economizar energia, então a gente só respira lateralmente. E nessa respiração lateral a gente tem algumas variações. Como assim variação? Tem a respiração normal, que é a que eu uso, a que eu mais gosto e me sinto mais confortável, que é a respiração 2 por 1. A cada duas braçadas a gente dá uma respiração. Aí tem a 3 por 1, 4 por 1, 5 por 1, 6 por 1, 7 por 1, 8 por 1, 9 por 1 e 11 por 1, 12 por 1. Mais que isso a pessoa não vai conseguir fazer. A maioria faz entre 2 a 4, no máximo 5 por 1, tá? 5 por 1 já é para aquela galera que não sei como que eles conseguem. Mas eu faço 2 por 1. No treino eu tento utilizar 3 por 1 às vezes e faço mais quando é para melhorar o condicionamento pulmonar. Então, no que eu vou demonstrar para vocês, tem a respiração, as respirações ímpares: 3, 5, 7, 9 e 11. A respiração 11, a gente geralmente só vai conseguir dar uma respiração durante os 25 metros da piscina, beleza? Falando de uma piscina semiolímpica. Respiração 3 por 1 é a respiração bilateral. Para um lado deu três braçadas, para o outro deu três braçadas, para o outro, e assim vai. Agora eu vou demonstrar na prática para vocês entenderem melhor o que eu estou falando. Então, bora para o vídeo acompanhar. Essa é a respiração 3 por 1. Uma, duas, três, respirou. Uma, duas, três, respirou.
Essa é a respiração 5 por 1. 1, 2, 3, 4, 5, respira. 1, 2, 3, 4, 5, respira. Essa é a respiração 7 por 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, respira. Esse é o 9 por 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, respira. E por último, o 11 por 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, respira. Bom, vamos fingir que aqui é a linha d'água e eu vou demonstrar a respiração da maratona aquática, tá? Tanto lateral quanto frontal. Então, eu tô nadando aqui, me abraçado, olhei pra frente, virei de lado e voltei. Essa é a respiração front-lateral. Só a respiração lateral. E a respiração frontal. Beleza? Para quem não entendeu as outras, eu vou fazer aqui respiração 2 por 1. Deixa eu ver se vai ajudar melhor. Respiração 2 por 1. Então eu dou uma abraçada. Respirei. 1, 2. 1, 2. 1, 2, e assim sucessivamente. Bom, galera, eu espero que o vídeo tenha ficado bem claro para você. Se continua alguma dúvida, pode comentar aqui embaixo que eu vou estar tentando tirar essa dúvida para vocês, beleza? Não existe respiração correta em questão de número, 3 por 1, 2 por 1, 4 por 1, não existe. A respiração correta é a que vai te fazer se sentir mais confortável e ter um rendimento bom. Não adianta você querer fazer uma respiração 11 por 1, porque seu tempo vai baixar um milésimo, sendo que você só vai aguentar fazer 25 metros. Então, você tem que fazer a respiração que mais seja confortável, que você consiga nadar por longas distâncias, que seu corpo ele consiga oxigenar tranquilamente, sem ter nenhum problema de causar câimbra, nenhum problema de causar um estresse muscular muito alto por falta de oxigenação, beleza? Então, a respiração correta é a que te vai, é a que vai te deixar mais confortável possível, tanto em questão de ser bilateral ou unilateral, duas, três, quatro, aí é com vocês. Beleza? Espero ter tirado a dúvida, ter sido bem claro. Qualquer dúvida, comenta aqui embaixo, não deixe de tirar sua dúvida. Se você não é inscrito, já se inscreva aqui para ajudar a gente e deixe aquele joinha para fortalecer aqui no canal. Valeu, até o próximo vídeo, é nóis!